O Comando Regional da Polícia Militar no Nordeste Mineiro fez uma avaliação parcial da ação que resultou na prisão de parte de uma quadrilha que planejava atacar uma agência bancária na cidade de Águas Formosas, no Vale do Mucuri. Após duas semanas de buscas, o comandante regional da PMTO, Flotone, avaliou a atuação dos militares nas ações do novo cangaço na cidade de Águas Formosas, no Vale do Mucuri. Ah atitude da nossa tropa. E, quando eu falo a nossa tropa, eu estou falando a tropa da Polícia Militar, da 15ª Região de Polícia Militar aqui no Nordeste Mineiro, né, das nossas unidades, a tropa da Polícia Militar da Bahia, a, a tropa da Polícia Militar em Belo Horizonte, né, do, do Comando de Policiamento Especializado, principalmente o Batalhão de Operações Especiais que trabalhou conosco, e, fundamentalmente, uma integração dos órgãos de segurança pública, no, estado, no nosso estado inclusive com os estados vizinhos e o sistema de persecução criminal porque a partir daí a gente pôde numa resposta pronta ali no momento do fato mas principalmente a partir do, do, do momento em que os dias foram passando, nós fomos integrando informações, inteligência, inclusive com a participação da sociedade, prestando informações e denunciando, passando informações importantes para a gente chegar aos suspeitos. A agência bancária fica no centro da cidade. O bando foi encontrado numa região afastada. Houve perseguição e a prisão de dois criminosos e a apreensão de grande quantidade de munição para fuzis. Com a quadrilha cercada na mata, houve necessidade de reforços. Um helicóptero de Montes Claros e outro de Belo Horizonte trouxeram equipes especializadas que ajudaram no cerco que resultou na prisão de mais dois suspeitos. Um terceiro entrou em confronto com as equipes. Infelizmente, o cidadão, um dos suspeitos, ele enfrenta o uh, um esforço policial e ele é alvejado. Né? Com ele, naturalmente, arma de fogo, com munição deflagrada e munição intacta foi prontamente socorrido e nós avançamos. Com o trabalho do setor de inteligência da Polícia Militar, integrado com outras instituições no estado e até fora dele, foi possível identificar um dos suspeitos de integrar a quadrilha de Águas Formosas, na cidade de Sarzedo, na região metropolitana de Belo Horizonte. Durante o cerco, ele reagiu à ação policial. Entre as munições apreendidas, há de um fuzil AK-47, que é de uso restrito. O comandante disse que a troca de informações entre as forças de segurança foi decisiva para a prisão do criminoso. Ali, já próxima a Crisólita, né, na região de Crisólita, também região de Águas Formosas, com ele apreendida arma de fogo, com ele apreendida... É, mais de 10 quilos de pasta básica de cocaína. A caça aos homens suspeitos em águas formosas não vai parar, segundo o coronel Heleno. Ainda há suspeitos foragidos, né? e a gente conta aí com a colaboração da sociedade prestando informações para a gente, principalmente por meio do 181, o disco de denúncia unificado, que nós verificamos constantemente.